Você sabe o valor que tem uma alma. Oi, meus queridos, aqui é a Suelen Lima. E aqui? A Mara Lima, gente. Estamos aqui fazendo esse projeto lindo da Todá Clássicos. E não podia faltar a Mara, que é uma das cantoras que marcaram os tempos aí, as gerações. Nós estamos muito felizes em poder homenageá-la com essa canção, cantando uma canção clássica de Mara Lima. Eu especialmente, porque cantar uma canção da minha tia, que é exemplo de vida para nós, exemplo de ministério. Nós somos levitas que estamos agora iniciando, vamos dizer assim, né? E essa canção é muito especial, a canção O Valor de uma Alma. É verdade, gente. Uma canção que marcou gerações, né? Uma canção que foi cantada em várias línguas, por vários países. E hoje poder recordar, para mim é um privilégio, uma alegria imensa, e que Deus possa alcançar muitas vidas através da minha vida.